E aí, galera do YouTube? Beleza? Tranquilo? Carneiro novamente. E hoje eu trago para vocês um novo conteúdo aqui no canal. Esse novo conteúdo é justamente no jogo Oxenfree. É um jogo Gold, criado pela Gold, criado pela Microsoft, na verdade. Creio que tem muita gente que engavetou o Oxenfree. Pessoal, tá na hora de tirar esse Oxenfree da gaveta e pegar os 1000G dele, com as conquistas, com os troféus. Então bora lá. Esse novo conteúdo do canal seria o quê? Uma breve análise do jogo. Explicar de forma bem superficial um pouco da história, sem muito spoiler. E fazer o quê? Descomplicar, ou melhor, explicar como obter todas as conquistas. Beleza, pessoal? É um novo conteúdo. Vamos ver se vai cair como uma luva aqui no canal. Beleza? Então bora lá. Vou começar a explicar uma breve análise do jogo Oxenfree. Oxenfree é um jogo distribuído pela Night School Studio. Seus desenvolvedores fazem parte do Disney, da Disney Channel, e também de jogo da Telltale, fizeram o Oxenfree. Oxenfree foi lançado em janeiro de 2016 para Xbox One e para Windows. Depois foi lançado para os demais consoles, como Nintendo Switch, para PlayStation e para Android, iOS também. Oxenfree é um jogo de gênero point-click e, entre aspas, aventura. Nesse jogo, o que você faz? Você caminha, tem diálogos, você faz escolhas de diálogos, e essas escolhas interferem no final do jogo. São vários possíveis finais neste jogo. Então, resumindo, você caminha, faz escolhas de diálogos e interage com alguns objetos no mapa. A história é simples, sem muito spoiler. Você, junto aos seus amigos, foram convidados a uma pequena festa, uma reunião de amigos em uma ilha. Em uma ilha supostamente desconhecida por todos. Todos não, menos por um, que é o Rain. É um amigo seu que já faz parte da região, do local. Você comanda Alex, uma menina estilo high school. Todos os integrantes não são menores, eles são maiores de 18 anos, pois no meio do jogo você percebe que eles consomem bebida alcoólica e até falam sobre consumir bebida alcoólica. Você está numa ilha em que, anteriormente, ela foi feita alguns testes de radiofrequência e depois foi comprada pelo governo para testes militares. É justamente aí onde envolve toda a trama da história. Pois, utilizando um rádio que você carrega junto ao Alex, você consegue obter algumas frequências, e nisso você terá visões e também terá envolvimentos com alguns fantasmas nessa ilha. Bem, eu vou parar por aqui para não dar muito spoiler na história. Agora iremos falar sobre as conquistas. São 13 conquistas no total, que eu separei em 4 categorias. Primeira categoria, terminar o jogo. Segunda categoria, seria os coletáveis. Terceira categoria, finais do jogo. São 6 finais possíveis. Quarta categoria, fazer tarefas. Então, assim, para você conseguir completar o Oxenfree, são exigidos 3 jogadas. Você tem que ir do começo ao fim 3 vezes. Porque, assim, o jogo é separado. Quem jogou Fallout vai entender o que eu vou falar. O jogo é separado com você ter alguns tipos de atitude. Por exemplo, primeira atitude, ser bonzinho com todo mundo. Segunda atitude, ser mal, ser o inimigo de todo mundo. E terceira atitude, ser neutro. Quer dizer, não fazer absolutamente nada. Ficar na sua. Com esses 3 finais, você consegue obter as 6 conquistas. Quer dizer, para cada final, você vai fazer 2 conquistas. Entenderam? E a tarefa é fazer 2 tarefas. 2 tarefas bobas. Então vamos lá. Para o jogo, você terminar ele totalmente, você vai jogar 3 vezes
e você vai demorar em torno aí de 8 a 15 horas. Se você não utilizar guia, creio eu que você vai demorar de 12 a 20 horas, se você tentar fazer por conta própria. Utilizando o guia, com certeza você vai fazer ali entre 6 a 12 horas. Você vai ter que jogar 3 vezes. Não tem jeito. Não adianta escapar disso. Detalhe importante. Então vamos lá falar das conquistas. Primeira conquista, terminar o jogo. É só terminar o jogo. Essa conquista não é perdida. Se você começar o jogo, não importa o diálogo que você tiver com todos, você vai ganhar a conquista. Agora, as demais conquistas que eu falar aqui são todas perdíveis. Porque se você não fizer e terminar o jogo, simplesmente você não pegará a conquista. É claro, né? Sem dúvida. Conquistas coletáveis sempre são perdíveis. É separado em dois tipos de coletáveis, que são 13 cartas deixadas por uma garota que morreu na ilha, ok? Não vou dar spoiler. E o segundo coletáveis são 12 anomalias presentes na ilha. Anomalias são pequenas pedras que você encontra no caminho. Parece o poema do Fernando Pessoa, né? Existia uma pedra no caminho. Vamos lá, sem fugir do foco. Então, são pequenas pedras que estão no caminho que você, puxando o seu rádio, você coloca em determinada frequência, ele vai trazer essa anomalia para você. São ali rádio piratas. Ou melhor, são rádio fantasmas. São pessoas que acabou deixando uma mensagem ali naquela frequência. Você consegue pegar isso, justamente colocando a sua frequência, o seu rádio, na determinada frequência. Acho que até me embolarei de tanto falar aqui. Agora vamos para os finais. Finais, como eu disse antes, são três. Ser bonzinho, ser neutro e ser mal. E as duas últimas tarefas. Uma tarefa é ir lá e dar um tapa na cara de Rain. A segunda tarefa é simplesmente pular um buraco. É, você ouviu bem. É pular um buraco. Feito isso, você consegue pegar as 13 conquistas no jogo. Lembrando que são 5 conquistas secretas. Essas 5 conquistas secretas, eu não vou falar exatamente como pegar, mas eu vou falar a descrição delas. As conquistas secretas são os finais. Ok? Um dos finais é você fazer o seu irmão não sair de casa. A segunda conquista secreta é você salvar o jogo sem dizer nada, quer dizer, jogando de forma neutra. A terceira conquista secreta é ser legal. A quarta é você fazer um casal, eu não vou falar quem para não dar spoiler, ficar unido, namorarem. E a quinta é você fazer esse mesmo casal não ficar junto. Simples assim. Essas são as conquistas secretas. Pessoal, esse é um novo conteúdo do canal, que é análise do jogo e comentários sobre as conquistas. Se vocês quiserem que eu faça o guia completo, passo a passo do Oxenfree, esse vídeo tem que chegar pelo menos a uns 10, 15 likes. E também que vocês peçam aí nos comentários que eu faça esse guia. Beleza, pessoal? Espero que tenha agregado esse assunto para vocês, esse novo conteúdo do canal. Caso a galera gostarem desse novo conteúdo, eu vou fazer mais análise de outros jogos. Beleza, pessoal? Eu espero que vocês também aí dêem um feedback referente a esse novo conteúdo. Pessoal, muito obrigado por assistir. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like. O like é muito importante. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu, fui!